Olá, turminha! Veja a variedade de plantas para o seu quintal, ou até mesmo para o seu jardim, cada uma com sua beleza e seu colorido. Mesmo as folhagens com seu colorido, que parece tão simples, há beleza. Deixe seu jardim com ares de paz e beleza. Na sua simplicidade, as flores simples têm seu glamour. Plantas no chão, ou mesmo em um pneu feito um vaso, eles dão um ar todo especial. Cores e beleza variadas. O importante é que são plantas ornamentais e duráveis. Tenha a beleza delas em seu jardim e boa sorte!
Gostaram do vídeo? Compartilha com o vizinho de cá, o vizinho de lá, o inimigo da frente e o inimigo de trás. E sejam muito felizes! Até, pessoal!